Pra todas as minas firmeza. Pra todos os vagabestes. Vai começar mais uma. Quem começa essa fita? É a Agatha com TH contra a Piranha. Piranha começa. Levanta a mão geral, levanta a mão geral, levanta a mão geral, levanta a mão geral. Ei, ei, sim. Ele falou até de fazer a pose, mas cê sabe que cê morre sem cash. Mas cê sabe que meu mano, eu vou te matando na levada aqui sem fazer flash. Sabe, aqui meu mano, nessa levada que eu faço minha rima. Isso não é pose, isso é carão. Pablo Vittar, então cê ressuscita. Mano, eu tô brincando, nessa levada que eu vou que vou, vou. Pega na levada, rimo tudo ou nada. Pois cê sabe que na sua cara é perfeito. Caô, cê não rima nada, para palhaçada. Vê com o que cê fala, menina. Ei, porque sempre que eu rimo, eu sigo minha sina e meu blowzinho te assassina. Mas, mano, sabe que eu te mato nessa levada que eu faço, meu free. Cê não tem o que falar, cê não é MC. Então faz um favor, desce e saia daqui. Cala a boca, você tá desperto. Se eu tô aqui em cima é porque eu tenho capacidade e tenho verso. Então você fica suave, já que é Pablo Vittar. Eu não vou ressuscitar, eu vou pro carnaval, vou é cantar. Sabe, meu mano, que agora a mina ensina. É porque é aquele ditado, não espero o carnaval para ser vadia. Então você fica suave, e mano, nem precisa de flash. É porque comigo a gente faz e você fica depressa. Sejam justos, porque começou muito barulho à minha direita para Pirange. Barulho à minha esquerda para Agatha com TH. E aí, família? Mãos e barulho à minha direita para Pirangi. Agatha com TH. Mãos, só mãos à minha direita, Pirange. Aqui, volta à minha direita. Deixa lá em cima, lá em cima, lá em cima, lá em cima, lá em cima. Começando dali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mãos à minha esquerda para a Agatha com TH. A 52, 1-0 Pirante. E aí, família, mas avisa pra ele que tudo que vai. E quem terminou? Ei, ei, e se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita RP, RP. E se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita RP, RP. Já que não é flash, sabe que agora eu não sou tamanha. É porque eu não quero flash, dá licença que eu tô com vergonha. Sabe que agora eu chego, mano, para improvisar. Cala sua boca que você é ruim, também não sabe rimar. Como você vem aqui e fala lá do meu nível? Nem te conheço, você também não conhece, então não é previsível. Fica suave, que você não tem proceder. Cala a boca que você não sabe fazer rap. Você tá aí pensando, pensa mesmo, porque eu sou mina foda e já entro no seu pensamento. Você não sabe improvisar e sair do seu nariz. Pode ir, favor. Yeah, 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 yeah. É,
que é tênis, bermuda, camisa e boné. Nos bate cabeça pra chegar e fazer o pique. Se eternize o eterno FB, vou pular e tirar onda no palco como MC. Tamo aí, salve quebrado, que é tudo ou nada. E eu faço minha rima, e só lembrando que mais tarde cola pro bonde a bali da caiazinha. Mano, vai, todo mundo que eu faço, eu freestyle. Chega todo mundo animando até em praia. Porque cê sabe, meu nano, que eu chego rimando, chapando, fazendo esse beat. Ei, encontra os papo, fala pelas você faz, eu não quero palpite. Ei, vou fazendo isso aqui, o freestyle é aqui do Brasil até liquid. Mas sabe que eu vou te matando e depois gente eu acompanho um bing. Brinde. E aí, família, muito barulho pra esse segundo round? Gente, agora se nós vamos ser justos, porque começou muito barulho à minha esquerda para a Agatha com TH? Muito barulho à minha direita para Pirangi? Pirangi para a próxima fase. Muito barulho para a Agatha com TH, família.